Comboios de Portugal, procedente de Porto, Campanhã e com destino a Aveiro, vai dar entrada na linha número 2. Efetua paragens em Ovar, Avan, Estorraja e Cacilha. Thank you.
Suburbano. CP Comboios de Portugal. Procedente de Porto, Campanhã. E com destino a Ovar. Vaga à entrada. Na linha número 2. Efetua a paragem para Cavaleira Macedo. Entrada para os comboios. Atenção à distância entre as portas. Atenção à distância entre as portas e a plataforma.